Um castelo. Devia ser bem imponente no passado. Eu consigo! Eles vão querer ajudar. É aqui que deveremos encontrar os centauros? Bom, eles não sabem que estamos indo. Então, é menos um encontro e mais uma surpresa, eu acho. Quando contarmos tudo sobre os Palmorins, eles vão entender por qual razão viemos e irão nos ajudar. Tomara que tenha razão. Talvez possam ver a nossa sinceridade. Eles têm um ar de sabedoria que é quase perturbador. Eu espero que eles sintam a nossa sinceridade, mas centauros são só centauros, Pop. Eles não podem ler a sua mente melhor do que eu. Talvez você tenha razão. É só... deixa pra lá. O que é? Não é nada, sério. Nós não temos segredos. Falando de segredos, quero contar por que Victor Hookwood está atrás de mim. Ele trabalha com Renrock.
E Renrock está atrás de algo que achei em Gringotts. Fig tem uma chave de portal que nos levou até lá depois do ataque do dragão. É uma longa história e ele me pediu pra não contar. Nossa, bom, isso certamente ajuda a explicar um pouco o que vimos no Salão do Rabocórnio. Eu vou guardar o seu segredo como se fosse meu, é claro. Nem os centauros vão saber. Vamos simplesmente falar a verdade sobre o que estamos tentando fazer. Eles vão nos ajudar, não é? Sim, é claro. Você tem toda a razão. Vamos encontrá-los, falar sobre os pomorins e tenho certeza de que vai ficar tudo... Vocês acham que estão fazendo aqui, humanos? Por favor, queremos falar com você. Ah, aposto que quer contar aos seus amigos sobre a vez em que falou com o centauro e o bicho respondeu. Não, nunca. Viemos pra pedir ajuda. Chega. Cometeu um grande erro de julgamento vindo até aqui, bruxinha. Pare com isso, Alec. Não ferimos os jovens. Nós não agimos assim. Você esqueceu seu lugar, velho tolo. Eu sou o líder desse rebanho. Você fica falando como agimos, enquanto os humanos continuam matando criaturas como nós. Parece que as crianças não mataram ninguém. Elas sairão daqui ilesas. Escute bem, Doran. Se aparecerem aqui de novo, arrancarei a cabeça de vocês três. Crianças tolas. Sabem o que acontece com bruxos que vêm até aqui? Agora, venham comigo antes que... Ainda há pomerins dourados, com caçadores atrás deles. Sabem que a luz da lua é a chave para encontrá-los, mas não entendem direito ainda. Por favor, ajude-nos a achar os pomorins antes dos caçadores. Será que... Há uma caverna ao sul que guarda o que os caçadores buscam, uma pedra da lua. Recupere-a e coloque-a no círculo de pedras da floresta. Eu, por outro lado, preciso conversar com o rebanho. Procure-me depois que fizerem isso. Eu não entendo. Então o luar mencionado no diário não se refere à luz da lua em si, mas a uma pedra da lua? O que pedras da lua tem a ver com pomorins? E como ele tinha certeza do lugar onde encontraríamos uma? Não tem pedra da lua pra todo lado? Por que pegar numa caverna? Vindo de um centauro, deve ser uma pedra da lua específica. Acho que vamos reconhecê-la quando a virmos. Ele podia ter sido mais claro ou ficado mais pra responder às nossas perguntas. Centauros são enigmáticos. Minha avó diz que ninguém complica mais do que eles. Pena que ele foi embora tão rápido. Como se chamava? Doran? Foi assim que o líder do rebanho o chamou. Bom, se o Doran sabe alguma coisa que não sabemos, prefiro agir agora e perguntar depois. Posso ir até a biblioteca pesquisar sobre a caverna que ele mencionou. Eu te conto o que encontrar. Vou direto para o sul. Ah!
estupefata. O que você acha da eletricidade? Parece um medo. Comprindo. Vinda de cima. Rebellio. Um lampejo. Incêndio. Isso é meu! Nem! Expelliarmus! Defende! Quanta condutividade, né? Parece o momento. Cumprindo! Sempre disse que viajar faz bem para a mente. Calma, calma. Só tô tentando ajudar. Colabora, por favor. Não vai acreditar nisso. Velho. É um dos mapas que a professora Chá mencionou. Velho.
Já terminou suas tarefas? Eu terminei as tarefas, professor. Ora, ora. Espero que tenha sido detalhista em seus esforços. Afinal, atalhos só levam à imperfeição. Sim, senhor. É claro. Bom, normalmente eu diria que não me interessa, mas você... Quero me certificar de que se preparou bem. Talento e determinação, uma combinação forte. Seria uma pena desperdiçar tudo isso. Agradeço, professor. Não deixe subir a cabeça. Agora, vamos ver como se sai com Defindo. Prepare a varinha. Concentre-se. Defindo pode ser perigoso se não prestar atenção. Muito bem. Vejo que você dominou o Defindo. Mais uma vez, sugiro que... Fique aqui na sala de aula. Para sua segurança e de todas as outras pessoas. É um prazer ver alguém levar as instruções... Akio! Defindo pode ser versátil, mas perigoso. Fico feliz em ver que continua praticando. O que está aprontando agora? Uma pitada de baço de morcego em pó, eu acho.
Vamos ver o que tem na manga dessa vez, Merlin. Rápido, Azaltiva! Azaltiva! Vai! Não precisa correr, colega.
Tudo calmo. Calmo demais pro meu gosto. Tragam-me uma dúzia de humanos para enfrentar. Eu dou conta de todos. Os humanos sempre fogem quando me veem. Pega os soldados! Que desperdício do meu talento. Isso parece intrigante. Uma das melhores coisas que já comi. Velho.
Essa costa não é nada agradável. Eu recebi a sua coruja. Agradeço. Que bom que você veio. Avistei vários apoiadores de Rainrock vindos da costa. Ouvi um deles dizer que estão indo para outra caverna, como aquela que encontramos. Como eles ainda estão um passo à frente? Não tem como saberem do tríptico. Não faço ideia. Eu vi outra memória. Dessa vez, era de uma guardinha chamada Neve Fitzgerald. Ela estava irritada com a Isidora por usar magia ancestral. Mas ainda não sei qual a ligação com o Rainrock. Esses guardiões estão brincando com você. Precisa arrancar mais informações deles. Não é assim que funciona. Para acessar essas memórias, eu preciso concluir uma prova. Não é tão fácil quanto você pensa. Estão me mostrando as memórias em uma ordem específica. Eles... Ah, ou eles não confiam em você, ou você não se importa com a Anne o bastante para questionar mais. Eu me importo com a Anne, mas já cansei de dar explicações. Acho melhor a gente se separar. Não, não foi isso que eu quis dizer. Nós ainda não encontramos respostas e eu preciso delas. Pela Anne. Eu sei. Agora, que tal a gente ver porque o tríptico nos trouxe aqui? Vamos, rápido, antes que nos vejam. Fique de olho. Eu vi um pessoal do Rainrock se afastando do caminho logo à frente. Por que será? Saqueando, imagino eu. Essa montanha guardava os itens valiosos do vilarejo. Mas está abandonada desde que Rainrock tomou a costa. Tem testralhos ali. Eles são considerados maus presságios. Nem todos pensam assim. Eu sei disso. Certo. Eu estou tentando conversar. Não vou subir essa montanha em silêncio.
Lumos. Lumos. Incêndio. Mate quem se intrometer. Lá estão eles. Vamos. Espere. Temos que bolar um plano. Já tô cansado de planos. Que feitiço! Não vou parar até você morrer! Antes mesmo que você... Compreendo! Aquilo! Precioso! Vai pagar por isso. Super fácil. Acha isso. Aqui, ó. Tiveram o que mereciam. Onde estava com a cabeça? Eu estava pensando em duendes mortos. Você podia ter matado a gente. Não foi nada. Parece que os apoiadores de Rainrock continuaram seguindo em frente. Vamos continuar. Vai fazer todos pagarem. Tudo que é feito de prata de duende nos pertence. Espada ou repositório. Seja lá o que isso for. Eu vi aquele duende. Ideias ridículas de propriedade. Concordo. Bruxo bom é bruxo morto. Rainrock leva isso a sério e faço questão de ajudar ele a cumprir esse objetivo. Compreendo. Não!
Segure! Pringo! Eu sou um duende, não sou um brinquedo! Deve ser aqui. Sebastian, espera. Esperar? Pelo quê? Por que todo esse cuidado de repente? Escuta. Eu sei que você está frustrado e irritado. Mas avançar agora pode acabar com todo o progresso que fizemos. Lodgok disse... Ah, o seu amigo duende. Para. Já chega disso. Nem todos os duendes são como Renrock. Não sou o inimigo. Queremos a mesma coisa. Achar respostas. Achei que queríamos a mesma coisa. Queremos sim. Escuta. Lodgok sabe coisas sobre Renrock que nem imaginamos. Ele me disse que Renrock acabou descobrindo sobre os Guardiões e está vasculhando tudo o que tem em relação com eles. É por isso que eles parecem estar sempre um passo à frente. Eu sei o que eu tô fazendo. Você tem que confiar em mim. Ou... não vejo como vamos seguir juntos. Tá, tudo bem. Sinto muito. Estou deixando minhas emoções me controlarem. Há algum tempo. Eu confio em você. E não acho que consigo ajudar a Anne sozinho. Bom, Renrock claramente sabe mais do que pensávamos. Temos que tomar cuidado e fazer isso direito. Manter a cabeça fria. Temos muito trabalho pela frente. Precisamos nos unir se quisermos encontrar a última peça do tríptico. Concordo. Revelio. Até agora, tudo bem. Encantador. Aranhas. Bem adequado. Incrível!
Vamos lá.